Cansado de passar trabalho? A Manebox tem a solução certa para a automatização de portões. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e conheça o modelo que você precisa. O município de Tapes hoje, falando em educação, ele vai muito bem. Em vista de alguns municípios ao redor e principalmente em vista no Brasil, falando num todo, Tapes está muito bom. A nossa educação, podemos dizer que não está excelente, mas está muito boa. Nós temos aí um trabalho muito bom. Então, assim, Tapes está, sim, a educação. Claro que tem algumas coisas a melhorar, né? Por exemplo, o prefeito ou a secretária dá mais atenção aos professores. Como? Cursos, qualificando os professores, dando mais cursos, porque uma professora ou um professor bem qualificado fazerá um trabalho bem melhor. Não estou dizendo que o trabalho que hoje está sendo feito não está sendo bem. É a qualificação que eu digo que seria bem melhor para os professores. Nós temos carências em algumas coisas, como por exemplo, o município necessita muito de um fonoaudiólogo hoje, que daria um amplo ensinamento às pessoas que têm esse problema. Então, assim, um fonoaudiólogo hoje seria muito bem. Turno integral hoje precisa muito. Nós temos que dar o que fazer para esses alunos, para essas crianças. O turno integral, ele vem muito bem, vai acarrear bem essa parte e ajudar muito para as pessoas, os alunos. Isso aí, turno integral, o fonoaudiólogo, que eu digo que é muito importante hoje, muito importante para as escolas, e também esse o turno integral que eu bato, porque eu gosto muito, já trabalhei voluntariamente nesse tipo de trabalho. Hoje a gente tem professores já qualificados para isso aí. Então é isso, o Tapes hoje pode-se dizer que está bem na educação.